A gente só consegue bater de frente com o Liverpool, a gente chegando na final, se a gente jogar como equipe. Equipe mesmo. Todo mundo é, taticamente organizado, todo mundo com o mesmo objetivo. Aí a gente consegue bater de frente. Não, primeiro, melhor tossir aqui. Quer tossir? Eu tô na tossir. Nossa. Ó, demorou, mas o homem veio e veio valorizado, veio grandão. Rodrigo, que prazer enorme te receber aqui. Está no Alê Oliveira Responde. Que, na verdade, eu não respondo, quem responde é você. Mas esse namoro aqui, dessa entrevista, é antigo, hein? Verdade, Alê. Pô, obrigado, obrigado aí pelo convite. Como você disse, faz um tempinho que a gente está tentando marcar. E eu acho que o melhor momento, né? O melhor momento para a gente fazer essa resenha boa. Essa é boa mesmo. Você sabe que você me colocou uma vez numa roubada que eu acho que eu nunca falei isso, vou falar agora pela primeira vez. Sem você saber, evidentemente. Deu aquele rolo lá do Fair Play lá, você e o Corinthians e não sei o que, papapá, e eu tava na minha antiga emissora, e aí eu fiz uma defesa forte a respeito do que eu achava de correto, que eu acho correto pra vida, e o futebol faz parte da vida. Aí eu falei bastante sério, e os caras não estão muito acostumados a ouvir eu falar sério, né? Aí eu falei forte. Aí foi pro intervalo o programa, o meu telefone começa a vibrar no intervalo. Aí eu peguei o telefone, né, cara? Tem que falar rápido, tá no intervalo, depois ia voltar o programa ao vivo, né? Aí o cara começa a falar lá, eu falei, puta merda, ó. É o Rudy Landucci imitando o Tite. Tá querendo me pegar uma... Não, porque adorei o que você falou e que não sei o que lá, papapá. Eu falei, tá bom, Rudy, tá bom, tá legal então, tá bom. Falou, vai cuidado, vai pra puta que... Pum, desliguei o telefone. Aí voltou o programa, quando acabou o programa, o assessor de lá da ESPN me chamou de imprensa. Falou, você não gosta do Tite? Eu falei, gosto, cara. Gosto do Tite. Não, porque ele falou que você xingou ele e desligou na cara dele. Eu pensei que quem tinha me ligado era o imitador. E era o Tite me ligando pra elogiar um bagulho que eu falei de você. Caramba. Aí peguei o telefone e falei, pô, professor, desculpa. Não... Olha. Caramba, que loucura, meu. Meio que foi por sua causa, sim, né? Sim, sim. Cara, foi uma coisa que aconteceu e... Não me arrependo nem um pouco do que eu fiz. Claro que tem uma divergência aí de opiniões, né? Muito grande. Cada um encara da melhor forma o que pensa, o que acredita, o que faz na tua vida. E é uma coisa que eu sempre deixei bem claro. Quem faz ou quem não faz, eu acho que é da opinião, é do sentimento de cada um, da paz interior. É. Né? Eu acho que isso aí é o mais importante na nossa vida, a gente fazer o que a gente acredita, o que a gente foi criado, né? Eu acho que isso aí para nós é o mais importante. Mas eu não quero falar nada disso, mas se acontecesse hoje de novo, você faria de novo? Ou você, calma, por causa de tudo que gerou essa polêmica e tal, você fala, então eu vou evitar? Cara, hoje tem o VAR. Né, hoje muda tudo, né? Acho que não precisa mais de ninguém falar o que foi ou o que não foi. Agora, a única coisa que eu posso falar é que eu não me arrependo, cara, não me arrependo. É muito difícil a gente falar se a gente faz ou se a gente não faz, porque ali foi um momento muito natural que aconteceu, que eu fiz, que eu não me arrependo e que, assim, pra mim foi muito natural, porque você vê que eu saio do lance e continua o jogo e a gente perdendo de 2-0, eu vou prestar atenção, me ligar no que eu fiz ou deixei de fazer? Não. Foi algo bem espontâneo mesmo e depois segui a minha vida, depois que eu vi toda a repercussão que deu. Ó, nós estamos aqui com o Rodrigo Caio, no Alê Oliveira Responde. O Rodrigo Caio, que é conhecido por muita gente como o zagueiro Graciane Barbosa, aquele que não tem medo de cara feia, ou, por exemplo, o zagueiro Anitta, bobeou, ele joga para escanteio, ou até o zagueiro argumento da esposa, que essa desarma qualquer jogada. Um zagueiro clássico, né? Então toca a musiqueta de zagueiro campeão, porque o Rodrigo Caio tá com a gente. Ó, aí os caras que falam assim, a gente fala assim, ó, o Rodrigo Caio vai vir aí no programa. Os caras não vai. Vai, cara. Aí os caras começam a dar carrinho, cabeçada no computador, chuta a televisão pra mostrar raça também, né? E manda pergunta pra você, como por exemplo aqui, ó. Muitos dizem que o diferencial desse Flamengo é o Mister.
qual realmente a importância dele e o que, que ele tem de diferente dos outros técnicos que você já trabalhou? Cara, eu vejo primeiramente a intensidade que ele coloca no dia a dia. Isso aí para mim é o fundamental. Ele faz com que a gente acredita nas ideias dele, de forma muito natural, cara. A gente entra dentro de campo, nos treinamentos, uma cobrança muito grande, uma exigência muito grande. Energia, sim. Energia que te contagia, que te faz você acreditar no que ele está falando, nas ideias dele, que ele trouxe para cá. E eu acho que essa é a grande diferença dele. E também o nível que o nosso time tem de jogadores, não só digo tecnicamente, mas de compreensão, de entendimento tático, de jogadores campeões, de jogadores que têm uma personalidade vencedora, que eu acho que isso aí faz toda a diferença para um grande time, né? Eu vejo dessa forma, cara. E eu sempre deixei bem claro que é o treinador que mais me exigiu fisicamente e tecnicamente. Fisicamente, tecnicamente e taticamente. Porque é um cara que cobra muito, que te deixa ali com o seu nível de concentração o mais alto possível. E eu acho que isso aí te facilita, né? Porque quando você chega no jogo, você chega preparado, com a tranquilidade, com paz, para você fazer somente o que você sabe. Mas me fala um pouquinho do começo dele. O começo dele foi, evidentemente, como de qualquer um que vem de fora, de adaptação, inclusive com uma carga de treino um pouco mais forte, que talvez até pela... Um pouco mais forte, não, muito mais forte. Até pela dureza do futebol brasileiro aqui, de viagem longa, de jogo toda hora e tal, que talvez tivesse que adequar, sim, um pouco mais. E até das primeiras escolhas dele, né? Porque ele já chegou também pegando o Furacão na Copa do Brasil, o jogo decisivo contra o Emelec. E ali ele ainda estava meio que tateando para ver, sim, como que ia ser a bagaça. Como é que foi nesse momento? Ele precisou da ajuda de vocês também para entender melhor como funcionava? Como é que foi? Ale, os primeiros 7 dias, que foi uma semaninha ali, foi dureza, cara. Treino pra caramba, 2 períodos praticamente todos os dias. Treino de 1h30, 2h, 2h30, de intensidade mesmo. De que a gente acabava os treinos, a gente só queria tomar um banho, almoçar e dormir. Foi muito pesado mesmo. Mas isso fez toda a diferença, porque a gente, eu acho que a gente fez um ambiente muito forte, de time, competição mesmo, diária nos treinamentos, para que a gente pudesse depois transportar isso para o campo, né, pro jogo. E eu vejo que o time se fortaleceu muito com isso, porque ele trouxe ideias, formas de defender, de atacar, formas coletivas, né? Eu acho que essa é a grande diferença do time do Flamengo. Muita gente pega e fala, o Flamengo tem o melhor ataque do Brasil. O Flamengo tem os melhores jogadores do Brasil. Mas, cara, a gente tem o melhor coletivo do Brasil. Essa é a diferença. Entendi. Nosso time é muito coletivo. Nosso time é muito forte individual. Mas quando a gente não está bem coletivamente, o individual não vai aparecer. E é o que sempre acontece, é o que mais acontece no futebol brasileiro, é isso. O que eu vejo é que aqui no Brasil, o individual é muito forte. Mas a maioria dos times, o coletivo não é forte. E eu acho que essa é a diferença do Flamengo. E eu acredito que no começo ele teve muita dificuldade, porque é normal. Claro. Ele mesmo fala isso, né? Eu não sabia que a competitividade do futebol brasileiro era tão grande. Eu não imaginava isso. E ninguém imagina. As pessoas lá de fora não imaginam que o brasileiro é tão forte. O campeonato brasileiro, o futebol brasileiro, não é vendido da melhor forma para fora do país, né? Como uma Premier League, como um campeonato espanhol, todos os outros campeonatos. E ele se surpreendeu. E quando ele chegou aqui, ele sentiu que era muito difícil. E o time foi crescendo. Pô, a gente pegou um dos melhores times do futebol brasileiro na estreia dele, que foi contra o Atlético Paranaense, lá na Arena. Nossa! Meu, um jogo dificílimo, que a gente, com as nossas ideias que o nosso treinador trouxe, a gente conseguiu tirar 3 gols deles por impedimento. Que se a gente não tivesse treinado forte, se dedicado, a gente poderia ter tomado uma goleada lá e como seria depois disso? Porque se você começa o seu trabalho tomando uma goleada, meu, a confiança vai lá embaixo. Mas não, nosso time foi crescendo dia a dia, foi evoluindo, ele foi cada dia mais trazendo as ideias dele. E time especial, cara, um time muito especial mesmo. E agora, acho que agora com os títulos fica mais fácil, mas
com o decorrer do trabalho também vocês já começavam a... Não é que não é perder o respeito, não é a palavra, mas vocês já começavam a brincar com ele também, de zoar e tal, das manias dele. Isso é o mais bacana, cara. Mais e ele bacana. Entrou na onda, né? Demais, demais. Um cara super... Muito, muito calado, frio em alguns momentos, mas no momento da diversão, um cara super descontraído, que brinca. Agora no trio elétrico mesmo, ele falou com a torcida, brincou. O Gabriel é o que mais zoa ele. E, meu, é muito bacana, porque a gente criou uma alegria muito grande no grupo, um ambiente incrível, contagiante, que nos motiva, que nos dá alegria para estar lá, né, cara? Porque quando você não tem alegria de estar no clube, de estar treinando, eu acho que essa é a grande diferença do Flamengo, a alegria. Aí é o Mister, ó. Nunca houve duas conquistas tão rápidas no futebol mundial. Já caiu a ficha que vocês fizeram e estão fazendo história? Ale, eu digo que ainda não caiu, cara. Ainda não caiu a ficha, porque a adrenalina é muito grande, né? Tudo que a gente vive ali dentro do campo. E a gente viveu esses 4, 5 meses aí de Libertadores. O começo lá também, né? Que era com o Abel, de brasileiro. A gente viveu intensamente. E hoje a gente comemorando duas conquistas especiais que nos deixa marcado na história de um clube gigantesco como o Flamengo. De alguma forma ainda não caiu, né? Parece que não é real. Mas a gente tem que enaltecer, né, cara? Porque foi duas conquistas gigantescas. A gente sabe da dificuldade que é tanto ganhar uma Libertadores como ganhar um brasileiro, que pra mim sempre foi meu sonho. Até mais do que a Libertadores, porque eu sei o quanto é difícil o Campeonato Nacional, cara. São 19, 20 equipes, né? 20 equipes de um nível muito alto. Agora, para esse clube, a gente sabia da grandeza que era ganhar a Libertadores, né? Pela história, por 38 anos atrás que tinham ganho. E para nós, cara, a gente quer colocar nosso nome ali na história do clube. Eu acho que a gente conseguiu. O brasileiro você conquistou já na tua casa aqui com a tua família? Ou ainda você estava comemorando na rua, no trio? A gente estava dentro do ônibus. A gente estava dentro do ônibus e... Aí estava 1-0 pro Grêmio. A gente estava comemorando e tal. Aí empatou, né? O Palmeiras empatou. E aí, no final, na hora que fez o segundo gol, a gente começou a comemorar, todo mundo gritando, todo mundo vibrando. É marcante, né, cara? Eu acho que tudo isso, tudo que a gente viveu nesse ano vai ficar marcado para sempre na nossa memória. E não tenho dúvidas nenhuma que é só o começo. Só o começo de muitas conquistas, porque temos um grande elenco, grande treinador, uma diretoria que... Vem fazendo um trabalho muito forte, um trabalho muito digno. Então, a conquista é de todos, cara. É o que eu sempre falo, quando o trabalho é bem feito lá de trás, a bola bate na trave e entra. Eu vejo dessa forma, quando as coisas são corretas. Falar em bate na trave e entra, com relação à partida final contra o River, um jogo duro pra caramba, né? Um adversário também muito poderoso e tal. O que você sentiu de maior dificuldade que o Flamengo teve para enfrentar o representante argentino? Durante o jogo você falou, puta, hoje tá osso, não tá encaixando, não tá... O que você... Olha, Lê, é um outro estilo de jogo, né, cara? Na hora que acabou o jogo eu falei isso. Eu tava conversando com o Rodolfo, conversando com o Felipe Luiz, eu falei, cara, é um outro jogo. Não é um jogo como a gente joga na nossa liga aqui. Por que eu digo isso, Lê? Eles entram dentro do jogador mesmo, cara. Forte, forte. Você tá com a bola, você vai tocar a bola, muitas vezes eles não vão chegar na bola, eles vão chegar no teu corpo. E pra te derrubar, não pra te machucar. Não vejo deslealdade, assim. Muito vigor. Muito vigor físico, muita força. E o que aconteceu? Não que a gente não estava preparado, mas voltando um pouco... As quartas de final e a semifinal da Libertadores, a gente jogou contra quem? Times brasileiros. Então, isso não fez tão bem pra nós, na minha visão. Seria muito melhor se a gente tivesse pego um time sul-americano. Por quê? Porque a gente ia ter uma noção mais ou menos... Acalejada, né? Exato, do que era. Por mais que a gente jogou lá na fase de grupos, é diferente. A gente jogou nas oitavas de final,
é um pouco diferente. Agora, se a gente joga contra um time ou nas quartas ou na semi, a gente ia sentir um pouco isso. Na hora que a gente já entrou pro jogo, a gente viu uma equipe muito forte na marcação, muito dura, em todas as bolas eles vinham para nos derrubar, muitas vezes não para pegar a bola, mas para derrubar, para parar o jogo. E uma coisa, o campo facilitou muito isso para eles. Por quê? Porque era 3 horas da tarde no Peru, um calor imenso, nossa, o campo, a bola não corria. Então o que acontecia? A nossa saída, às vezes com 3, que a gente rodava a bola caía no Pablo. O Pablo jogava pro Arão, o cara já pressionava, o cara não deixava a bola rodar. E facilitava para que eles chegassem forte. Por quê? Porque no passe a bola não rodava rápido. E a gente não conseguia ter essa velocidade na transição desde lá de trás. E eu acho que isso aí facilitou muito. Mas eu acho que essa foi a grande diferença, cara. É, e os outros 90 minutos eles marcaram muito intenso a gente. E eu acho que isso aí dificultou um pouco. Ah, tá. Aqui, o... O cara tá perguntando o seguinte, da experiência de jogar com o espanhol, que foi o primeiro espanhol a ganhar a Libertadores, né, que é o Pablo Mari, e também da experiência de você conviver com o Juan, que é um monstro da posição, né, e também um ídolo do Flamengo, mas como é que você absorveu essas duas experiências aí, do espanhol e do Juan? Então, quando o Pablo chegou, tava jogando eu e o Léo Duarte ainda, a gente vinha... fazendo uma grande dupla também. E quando o Pablo chegou, eu acho que o que facilitou muito também para ele e para todo o time é que o time já estava organizado, né? O time já estava com as ideias fixas. Todos os jogadores já entendiam o que era, o que precisava fazer para entrar dentro de campo. Tanto taticamente, tanto já tava encaixado. Tecnicamente, estava encaixado. Então isso facilitou para ele e para mim, que sou o companheiro dele de zaga. Agora, lógico que toda a qualidade dele individual, a noção tática dele, isso aí facilita também para ele entender a filosofia do, claro, do Jorge e entender a identidade de cada jogador, né? Porque eu acho que isso é importante. E a gente vem se dando muito bem por causa disso, porque um entende o outro. Ele sabe quando ele perder a bola, eu vou estar na cobertura dele, e eu a mesma coisa. Então é por isso que a gente vem fazendo um bom trabalho. E a gente espera que a gente possa continuar assim, cara. Que da Mas mesma taticamente, forma taticamente, sim, a característica é diferente de você, de tantos outros companheiros que você teve aqui? Não, ou é a mesma coisa? Você sabe que não. É muito parecido, cara. Muito parecido mesmo. É porque a gente tem uma forma de defender, uma forma de jogar. Então isso aí facilita para todo mundo, né? A gente joga com uma pressão muito, muito forte na frente, que nos facilita a gente adiantar o time, a gente tirar o nosso time de trás, tanto lá atrás, o nosso posicionamento. Agora, eu acho que a grande diferença que eu senti dele é a questão do passe. Lá fora eles estão acostumados a esse passe mais forte, esse passe mais arrastado, né, no chão. Isso é uma coisa que ele trouxe. Que é pessoal dele, dos jogadores europeus, uhum, e que é algo que o Jorge também nos pede diariamente, esse passe forte, para fazer com que a bola chegue rápido no companheiro e que facilita. É o que eu falei que no jogo contra o River, que eu acho que nos dificultou bastante. Não dava para fazer. Não dava, cara. Entendi. A gente não tinha esse passe forte para a gente tirar, abrir o time do River e a gente conseguir jogar da forma como a gente gosta de jogar, como a gente joga aqui na Liga. Mas lá, pela marcação forte e pelo campo, isso nos dificultou. E o Juan? Pô, cara, esse cara que pra mim... Que é uma pessoa sensacional, um cara maravilhoso. Cara sensacional, um cara que eu sempre admirei muito. Não só pelo jogador, eu não conhecia a pessoa, mas todo mundo já tinha falado do caráter, da personalidade dele. Um líder nato, um cara que... eu sempre me espelhei pela forma como ele joga, sempre jogou limpo, né, na bola, um cara sempre leal e com uma qualidade imensa. E, cara, uma coisa que me deixou, cara, muito feliz e que fez eu valorizar ainda mais ele, não sei se você viu a comemoração dele na hora que a gente fez esse gol. Pô, fiquei emocionado. Que loucura, cara. Né, cara? Que maluco. Loucura, que loucura. Um cara Você fala, um cara que ganhou tudo. Você ia falar isso, né? Um cara que ganhou tudo. Um cara comemorado dessa forma ali. Verdade. E outra, ele viveu, né, esses momentos lá no começo, porque ele tava. Teve a despedida dele contra o Cruzeiro. A gente pediu pra ele ficar um pouquinho mais. A gente pediu pra ele, fica até o final. Vamos ganhar, você vai ganhar, cara. Você vai ser campeão com a gente.
Não que ele não seja, porque ele é, porque ele fez parte. Claro. Mas as lesões é complicada, ele já não aguentava mais, né? Muito difícil você conviver com tantas lesões, ainda mais na idade dele. Mas quando eu vi a comemoração dele junto com a família, com a esposa, com o filho, cara, isso aí é de um caráter muito grande, porque o cara tá feliz, ele não tá lá, mas ele tá feliz pelos companheiros que ele acompanhou desde o começo, né? Então isso é gratificante demais e valoriza ainda mais o caráter e a pessoa que ele é. Que legal. Ó, o cara que tá perguntando aqui, ó, como foi o clima de antes, a hora que vocês saíram para ir pro aeroporto, que foi, já foi uma loucura, e depois a emoção de encontrar a torcida na festa do título. O quanto que isso mexeu com você antes do jogo e depois da comemoração? Ale, eu nunca tinha visto uma coisa dessa, velho. Nunca tinha visto. Desde a saída do CT, a rua lotada, torcida batendo no ônibus e gritando nos apoiando, uma coisa inacreditável, cara. E quando a gente chegou no aeroporto, abarrotado também. É o que eu digo, cara. Só a gente que vive, só nós que estamos aqui no Flamengo, que convivemos com isso jogo após jogo, né? Porque todo jogo no Maracanã é 50, 60, 70 mil. E que a gente sabe da grandeza dessa nação, cara. Que é uma coisa inacreditável. E a gente fica muito feliz de fazer parte disso, né? E a gente poder dar essa alegria pra eles, né, cara? Porque a gente... É retribuir o carinho, né? O carinho, cara. A forma como ele... Eu falo de mim, cara. Eu cheguei no começo do ano, desde o começo, o carinho que todos me deram. Mesmo no começo, cara, desconfiança. Tinha desconfiança. Meu, o Rodrigo Caio tava vindo do seu ex-clube, não tava jogando por vários fatores. E, meu, veio pro Flamengo... Camisa pesada, com história. Será que ele vai dar certo? Será que ele vai conseguir segurar a bronca? Por quê? Porque é difícil. Claro. Né? Mas, cara, sempre me deram todo o apoio. Sempre me colocaram com a confiança lá em cima. Isso aí dá uma moral muito grande. E agora, depois do título, o que eles fizeram na Avenida loucura, Presidente, né? Vargas é loucura. Agora, tem muita gente que questiona um pouco o seguinte... Aquela força que os caras deram na saída, na ida para o aeroporto, você consegue pegar aquela energia que naquele momento é sensacional? Imagino que no ônibus ali o nego tá, pô, vibrando, dando cambalhota, querendo que o jogo comece. Vocês conseguem canalizar aquilo para a hora do jogo? Vocês falam, pô, agora vamos jogar por essa nação? Como é que funciona isso para vocês, jogadores? Com certeza, Lê, com certeza, porque não é em todos os momentos, cara. E não é em todos os lugares. Eu digo isso por experiência mesmo. Não é toda a torcida que consegue tirar isso de você, do jogador. Que toca no teu coração. De tocar no seu coração, cara. Porque você vê umas coisas inacreditáveis, cara. Meu, o cara em cima de árvore. Cara em cima... os radares. Os ferros de radar. Os caras lá em cima. Segurando e gritando. Meu, eu vi agora na... A gente estava no... comemorando e tal, uma senhora, ela tinha uns 60 anos ali, uns 60 anos em cima de uma árvore, cara, chorando, abraçada, assim, com o celular, filmando, meu, 60 anos, cara. Caraca. Mano, loucura, loucura, eu falo assim, cara, a paixão, o amor que eles têm por esse clube é uma coisa inacreditável, e nós, vivendo isso, sentindo isso, não tem como você não canalizar, como você disse. Porra. Esse amor, essa paixão, e dentro de campo você sentir isso, lembrar, e dentro de campo você correr por essas pessoas, de poder transformar tudo o que eles fizeram para nós em uma alegria muito grande, que é a conquista. Então, que legal. Não tem como. É o melhor combustível, né? Sem dúvidas. Ah, essa aqui eu acho que talvez se preocupe um pouco o torcedor, mas dependendo da resposta. Você sempre foi um jogador, pela tua característica e, claro, pelo teu talento, que foi muito bem observado pelos europeus, porque é um zagueiro que é rápido, que tem boa técnica, que sai jogando, que tem um bom tempo de marcação e tal, e já foi pretendido por grandes clubes do futebol da Europa, e agora vive um momento de alta na sua carreira, um momento absoluto.
Como é que está a Europa para você? Você ainda tem esse desejo, você tem esse sonho, ou só se for numa barca muito boa? Como é que isso está funcionando agora que você está voando? Olha, você bateu num ponto. Só se for algo muito bom. Muito bom mesmo para minha carreira. E para o Flamengo, porque foi o clube que acreditou e que me abriu as portas. Algo muito bom não é necessariamente dinheiro só, né? Não. Algo bom de projeção de carreira, cara. Foi o que eu sempre pensei. Eu tive muitas oportunidades e nunca, posso dizer, pensei em dinheiro. Eu acho que o dinheiro é importante, mas eu acho que a sua alegria é mais importante. Se for dinheiro, você já tinha saído faz tempo. Isso. É, a sua alegria, o teu prazer em jogar, a tua felicidade, a tua família estar bem no ambiente. Eu acho que isso aí faz toda a diferença. Hoje, eu me sinto como se eu tivesse feito a minha carreira. Eu cheguei com 12 anos no São Paulo. É como se eu tivesse chego com 12 anos aqui no Flamengo, ter feito a base no Flamengo, ter subido pro profissional, ter ganho a Libertadores e o Brasileiro. Esse é o meu sentimento hoje, cara. É de satisfação pessoal, mas também de muita gratidão, cara. De gratidão. É uma palavra que eu procuro sempre tê-la comigo. Por quê? Porque você tem que ser grato às coisas, às pessoas... E quem te dá uma oportunidade de retomar a tua carreira. E foi o que o Flamengo me fez. Acreditou, né, cara? Foi lá, ó, eu acredito em você. Você vai vir pra cá no nosso projeto, um projeto grandioso, pra gente ser campeão de tudo que a gente disputar. Então, não tem como eu não ser grato a eles por isso. Então, tô muito feliz, cara, muito feliz no Flamengo. Então, eu tenho um sonho, que é jogar na Europa. Eu tenho esse sonho e eu sempre deixei claro, sempre. Agora, para mim, sair do Flamengo tem que ser algo, acho que importante na minha carreira, algo que vai me valorizar, algo que vai fazer com que a minha carreira cresça ainda mais. Porque se não for por isso, não tenho por que eu sair do lugar onde eu estou feliz, onde a minha família está feliz, onde me dá todo o suporte para eu poder voltar, para mim poder jogar em alto nível. Então... Eu vou falar uma pergunta que... não deve ser feita, que a pergunta é ruim que eu vou fazer, mas eu vou te fazer. Se for uma proposta para um time pequeno ou mediano, o Rodrigo Caio não vai sair. Mas nesse momento em que você está em lua de mel com tudo, com a tua vida, e está muito grato, e está tudo... Você meio que torce para não vir a proposta pica, assim, a muito boa, você fala assim, pô, tomara que esses caras não inventem de vir agora, cara. Cara, teve muito momento que eu brincava com o meu empresário disso aí. Eu falava assim, não precisa nem me falar. Eu lembro quando chegou uma proposta da Rússia para mim, quando eu estava no meu ex-clube. E, não quero nem ouvir, pelo amor de Deus, para. Mas você não quer ouvir, porque a gente sabe que Rússia, o dinheiro é muito alto e tudo. E aí era engraçado você falando disso. Mas então, claro que eu acho que é a valorização nossa, né? Lógico. Você vai querer ouvir. Ainda mais se for de um clube grande, de um lugar que você possa ter uma projeção muito grande. Não que é o que preocupa o torcedor. O torcedor está preocupado se vai vir a proposta pica. Cara, eu acho que depois de tudo que a gente viveu nesse ano, a possibilidade é muito grande. É. Não só para mim, mas para o coletivo do claro, Flamengo, lógico. Né, cara? Porque... grandes jogadores, fomos campeões, marcamos o nosso nome jogando na história. Muito. Campeão da América, campeão do Brasil. Então, tem a possibilidade. Agora, é o que eu deixo bem claro, cara. Tem que ser algo magnífico para mim sair do Flamengo hoje, porque a alegria que eu tenho em vestir essa camisa, o prazer de entrar todo dia dentro do CT, de poder fazer o que eu amo, que é jogar futebol, de treinar, de encontrar meus companheiros, isso aí, para mim, vale muito mais do que qualquer coisa. Então, isso aí, para mim, é o fundamental. Isso deve também te aproximar, tudo isso que você citou, deve te aproximar mais ou te deixar com mais esperança com relação à seleção brasileira. E até pensando assim, que eu acho que hoje é uma realidade, né, novamente, na tua vida, você consegue imaginar, mesmo com um nível de enfrentamento diferente dos zagueiros ali europeus que hoje são titulares da seleção... É um enfrentamento diferente. Sim. Você consegue imaginar você roubando a posição de um dos dois lá ou ainda é precoce? Ou tem que estar lá na Europa para fazer isso? Olha, eu sonho com isso e eu tenho essa meta, cara, sem dúvidas nenhuma. Eu,
Não é porque eu não estou na Europa que eu não tenho a condição ou o nível de jogar ou no mesmo nível ou acima dos jogadores que estão lá. Respeitando, pô, o Thiago Silva, o Marquinhos, claro, lógico, o Militão, Miranda, pô, são top, um dos melhores do mundo. Agora, eu almejo, tenho esse objetivo e eu tenho certeza que se eu continuar nesse nível, eu vou brigar com eles, eu vou disputar, eu vou ir em busca do meu objetivo, que é ser titular da seleção, que é o sonho de todo jogador. Claro. Né, cara? Eu nunca tive essa oportunidade, não tive essa oportunidade ainda, mas eu acredito muito em mim, cara, muito. Eu sou um cara que sempre teve uma fé muito grande no meu futebol, cara, sempre. Porque mesmo por tudo que eu passei, eu sempre fui um cara que tive metas, tive objetivos e uma crença muito grande do que eu sou capaz. Então, não tenha dúvidas nenhuma que eu vou buscar essa... Primeiramente, ir para a seleção, tá no bolo, estar lá, né, competir com eles. Aí, pai Tite, dá uma olhada aí. E depois passa pelas suas conquistas, né, de ser titular, de conseguir disputar uma competição oficial pela seleção, disputar uma Copa do Mundo, que é o sonho de todo jogador. Então, não tenho dúvidas que se eu continuar jogando em alto nível, minhas chances só aumentam. Mas você acha que eles têm algum tipo de vantagem no sentido de enfrentar, sei lá, Cristiano Ronaldo, Messi, os melhores atacantes do mundo? Você acha que eles levam uma vantagem com relação... Não, eu acredito que é diferente, né, Ale? Como eu te disse... jogamos contra o River, é um outro jogo, cara. É um outro estilo de jogo. A gente, se Deus quiser, a gente conseguir chegar na final do Mundial, a gente vai jogar contra o Liverpool e a gente vai poder sentir isso, né? Sentir o que é. Mas eu tive a experiência não de jogar um jogo. Joguei contra a Austrália, joguei contra a Colômbia. Dois jogos contra a Colômbia. Agora, eu não joguei contra os melhores do mundo, como você disse, Cristiano, Messi. Mas vou ter a oportunidade, se Deus quiser, jogar no final do Mundial. E aí eu vou poder sentir o que é. Entendi. Claro que eu acredito que é diferente você jogar, você conviver, você ter o enfrentamento diariamente com esses jogadores. Isso aí aumenta ainda mais o seu nível. Te testa mais. Agora, eu jogo num dos maiores clubes do mundo também. Numa liga, como eu disse no começo, forte demais. E eu vejo, eu assisto muito futebol, muito mesmo. Assisto todas as ligas, porque eu aprendo muito assistindo também. E eu falo com toda certeza, tem ligas do futebol europeu que a liga do Brasil é muito mais forte, cara. Sim. É muito mais forte. Cara, eu assisto Inglaterra, eu vejo ali 6, 7 times muito fortes. Mas tem outros times que, se estivesse aqui no Brasil, eu não vejo que brigaria por título. Sofrer. Ia sofrer. Liga Espanhola também. Temos 3 potências, Atlético, Real, Barcelona. Os outros tudo brigam ali. Você coloca aí mais 2, 3 times, Sevilha, Valência, que brigaria aqui para ser campeão, as outras não. França, Liga Francesa, que eu vejo que é a mais fraca. Tem o PSG, tem o Lyon, tem um outro time ali, mas Olympique, mas os outros times não brigariam para ser campeão. Então, cara, eu vejo que a nossa liga é muito forte. Aqui você, quando começa o brasileiro, quantos times você fala que briga pelo título? Bastante, né, cara? No mínimo 10. Por aí. Né? No mínimo 10. Então, é o que eu falei, nosso campeonato brasileiro não é vendido da mesma forma, né? Se fosse vendido da mesma forma, eu tenho certeza que seria muito, muito mais valorizado a competição e os jogadores. Tá certo. Ó, isso aqui vai parecer aquele programa do Caso de Família. Ficou alguma mágoa com alguém do São Paulo? Torcedores ou dirigente com a sua saída? Agora que você tá muito bem estabelecido no Flamengo, você olhando para trás com mais calma, pensando um pouco mais com a razão, depois de tudo que você deu ao São Paulo e da forma como você foi tratado nos seus últimos tempos de tricolor, ficou alguma coisa aí, tá com ranço ainda, não?
Ale, não posso dizer que isso não me deixou triste, né, cara? Eu tive uma vida dentro do São Paulo e... Mas uma coisa, e eu já usei essa palavra, que é gratidão, cara. Eu tive, desde os 12 anos no São Paulo, momentos muito difíceis. Com 15 anos eu tive uma lesão gravíssima, onde o São Paulo me deu todo o suporte para que eu pudesse retornar a jogar futebol, jogar em alto nível. Então, cara, não tem como eu falar os últimos meses, os últimos anos foi difícil. Foi muito difícil. Fiquei muito triste, com muitas pessoas. Mas tenho muita gratidão por muitos lá, cara, muitos mesmo, porque tudo que eu tenho, acredito que graças ao São Paulo e hoje ao Flamengo. Então eu acho que a gente tem que ter gratidão na nossa vida. Cara, fisioterapeutas, eu falo até hoje, médicos, o pessoal lá do CT também falo com muitos. São pessoas que, sem dúvidas nenhuma, vai ficar sempre marcado na minha vida, cara. Sempre mesmo. Agora, vida segue, né, cara? Eu segui o meu caminho, o São Paulo vai seguir o dele. Fico feliz e honrado porque Deus me capacitou a seguir um caminho de glória, um caminho de muita alegria, de conquistas. E só eu sei o quanto eu trabalhei, né, cara? Isso aí, pra mim, é o mais importante. E eu acho que o que me deixa mais feliz, sabe o que é, Ale? Eu recebi mensagens de pessoas de lá. Rodrigo, parabéns. Você merece. Feliz com o teu sucesso. Você merece. Feliz com o teu sucesso. Essa foi as mensagens que eu mais recebi de pessoas de lá. Que legal. Então, isso aí pra mim é o que importa, cara. Agora, as pessoas que possam ter feito algum esforço pra minha saída, torcida, caramba, cara, mágoa, não. Não tenho por que eu ter mágoa. Agora, em alguns momentos, lógico que as pessoas me respeitaram como eu como deveria. Porque podia sempre ter te tratado de outra forma. Sempre quando eu tive a oportunidade de vestir aquela camisa, eu honrei da melhor forma. Se a gente ganha ou perde, a culpa não foi minha, né? A culpa foi nossa, de quem estava lá. Mas vida que segue, cara. Estou em outro caminho. Minha vida seguiu, a vida do São Paulo está seguindo. Espero e desejo todo o sucesso do mundo. Não sou um cara que torce contra, não sou mesmo. Pelo contrário, eu tenho amigos lá e espero que o São Paulo possa entrar no caminho de vitórias. E o meu aqui, que continue assim, dessa mesma forma, com sucesso, com alegria. E eu acho que isso aí, para mim, é o que mais importa. Se Deus quiser. Agora, você é uma pessoa do bem, uma pessoa muito do bem. Eu também tento ser. Mas quando acontece uma coisa tão maravilhosa na nossa vida, e aconteceu na sua, e proporcionalmente aconteceu na minha também, na vinda aqui para o Esporte Interativo, tem que contar até 10, tem que se apegar na oração e na fé para não falar, chupa seu filho, vai tomar no seu toco. Não tem, às vezes você tem que segurar. Opa, segura, conta até 10. Porque às vezes dá uma vontade de, para algumas pessoas principalmente, falar, e aí irmão, como é que é? Servia mais, não fazia, e aí, como é que dá? A gente é humano também. Sem dúvidas, é o que eu penso, dentro de nós também tem aquele ladinho que a gente, pô, fala, caramba, olha o cara falou tanto, e olha onde eu tô, olha o que eu fiz, Mas a gente procura... Então, pouco tempo no teu caso, pouco tempo, então virou a chave tão rápido, né? Como muda, né? Por isso que eu falo, cara, você tem que tratar as pessoas da melhor forma, né? Porque o mundo dá voltas, cara. Dia de amanhã. É muito rápido. Então, por isso que eu procuro tratar todo mundo igual, porque amanhã a gente não sabe o que a pessoa é, o que a pessoa vai ser e o que você será, né? Então, mas vida que segue, Ale. Às vezes até essa tua forma de tratar com essa situação, talvez até doa mais no cara. Sim, sim. E eu acho que o mais importante é que quando você consegue conquistar os seus objetivos, é uma prova para você. É o que eu procuro sempre fazer, uma prova para mim. Que eu sou bom, que eu sou trabalhador, que eu sou honesto, que eu acordo todos os dias, vou pro meu trabalho e deixo a minha vida dentro de campo, dentro do meu trabalho, do que eu me proponho a fazer. E o que passou, passou. O que é bom a gente leva, o que é ruim a gente tira uma parte, mas às vezes a gente leva porque isso aí é aprendizado e é o que eu procuro sempre fazer.
tudo na minha vida é aprendizado. O que eu passei no São Paulo foi um aprendizado enorme. Tenho certeza que nada vai me abalar mais. Porque tudo que eu passei, cara, o que não mata engorda, né? Você vê que eu tô. Tem um montão de coisa que eu sofri, depois eu te conto. Fala aí, sofreu? Pô, teve muita gente que achava que você não ia poder mais jogar bola por causa do joelho velho de guerra, né? Como é que foi nessa fase? Foi difícil ali, foi difícil pra caramba, cara. Eu tinha 15 anos de idade, né? Eu era muito novinho. Em formação, e tive uma lesão muito grave, porque eu quebrei no meio a patela, né? Que é a roda. Você vê que ela é até mais altinha, né? Ó. Nossa, o joelho grave. Então. Olha que... Eu vou soltar uma aqui, os caras falam que é a testa do Renê. Você tem que ir lá à praia, você tem que ir de calça, cara. Não é possível, você não pode aproveitar o joelho desse aí. Esses dias a gente foi jantar, foi aniversário da esposa do Arão, a gente tava jantando e tal, e eu tava com uma calça branca e aqui ela era meio rasgada. E tava mostrando só. Puta, justo. Aí o Diego Ribas é o mais vagabundo. Zoou todo mundo. Aí falou assim, oxe! A cabeça do Renê tá pra fora? Ele vai ficar bravo comigo quando eu tenho o apelido dele. Mas é bacana. Mas daí demais. Os caras falaram, não vai jogar mais? Muitos falaram, cara, muitos falaram. E muitos tinham dúvida, né? Porque foi uma lesão muito grave, eu com 15 anos de idade. E aí eu fiquei uma semana no CT pra operar, porque o médico ficou estudando o caso e tal, foi o Renê Abdala lá. Na época, um cara que, sem dúvidas, ele foi o médico, o cirurgião, junto com a fisioterapia do São Paulo, salvaram a minha carreira, cara. Isso é gratidão pra sempre, pra sempre. Mas você ficou com medo ali, moleque, ainda? Bastante. Falou, pô, e agora? Bastante, porque eu não sabia o que ia acontecer, né, cara? E eu tava no melhor momento, um dos melhores momentos da minha carreira ali, novinho, cara. Eu tinha acabado de... Duas semanas antes, Ale, eu tinha acabado de assinar meu primeiro contrato profissional. Eu não tinha feito 16 anos ainda. Caraca. Então eu assinei o contrato e depois de duas semanas eu faria 18 anos. E aí eu... Não, eu faria 16 anos. 16 anos. E aí eu ia assinar. Caraca. Meu, você imagina. E aí o que seria? Isso. Será que eu teria o contrato? Poderia ter. Porque eu já era um jogador, já tinha jogado na minha categoria, pô, era capitão, tava muito bem. Tava começando, né? Começando a crescer como jogador e tal. E aí aconteceu, cara, mas aí procurei recuperar, fiquei 10 meses parado. E voltei bem, cara, voltei bem. Graças a Deus, até hoje eu não sinto nada. É que assim, muitas pessoas olham pro meu joelho e assustam. Se você fizer um exame no meu joelho, você vai assustar. Por quê? Porque é um joelho diferente. É um joelho mexido, fratura, tem pino, tem isso, tem aquilo. Mas o que mais importa é clinicamente, né, Lê? Olha, coisa boa. Ó, a gente infelizmente está chegando na parte final aqui da resenha, mas eu queria que você falasse algumas coisas que você gosta ou viveu lá em Dracena, né? Que é onde tudo começou. Truco, churrasco, sertanejo. Truco, eu sou campeão de truco. É, bom. Campeão. Mas os caras jogam truco e agora fica todo mundo no celular, tem truco. Esse é o problema. Mas quando eu e meu pai, somos os campeões lá em Dracena, lá não tem ninguém que ganha da gente. Mas os caras hoje em dia não... Não tem, porque antigamente, a gente ia viajar de ônibus, aí tinha uma mesinha no ônibus, uhum, que você ia jogando carta, não, cacheta. A viagem agora a gente foi jogando. Foi jogando? Eu, o Dinei, Lincoln, o Diego, a gente foi jogando. Gosto bastante. Churrasco. Não, lá em Dracena eu chego em Dracena, eu vou pra minha chácara que eu tenho. Afastadinho de Dracena, entre Dracena e uma outra cidade. E fico lá minhas férias inteiras, cara. É meu... Bem sossegadão. Meu descanso. Jogo meu futebol, jogo meu tênis, que eu gosto de jogar tênis. Faço peladinha com os amigos, churrasco, truco. E... Dia todo. Coisa é muito linda. Gostoso. Mas antes de chegar às férias, o torcedor do Flamengo, evidentemente, quer saber o que ele pode esperar desse provável confronto contra o Liverpool. Vai jogar o Mundial e todo mundo espera muito que a final seja Flamengo e Liverpool. Você falou que assiste muito futebol internacional e tal. E aí? Aí é pesado pra nós ou... Ale, vamos caprichar na oração antes do jogo? Também, né? Acho que tem que fazer um pouquinho de tudo, né?
Então, eu conversei bastante com o Fabinho agora na seleção. A gente conversou bastante. Ele, pô, um grande amigo. A gente foi várias convocações juntos para a seleção de base, profissional também. E ele estava torcendo muito para que a gente pudesse chegar. Que legal. Pô, é bacana, né? Jogar por um time europeu contra um time brasileiro numa final de mundial e tal. Claro que ainda tem um jogo ainda lá, né? Sim. Mas eu acredito, cara. Eu acredito muito. É difícil? É. Time europeu tem um jogo diferente? Tem. Mas a gente vai ter que estudar muito bem a equipe deles. E acredito que a gente vai ter que jogar como a gente fez na Libertadores e no Brasileiro. Jogar como equipe. A gente só pode conseguir. A gente só consegue bater de frente com o Liverpool, a gente chegando na final, se a gente jogar como equipe. Equipe mesmo. Todo mundo taticamente organizado, todo mundo com o mesmo objetivo. Aí a gente consegue bater de frente. Por quê? Porque a gente vai ter que defender muito bem, tem que marcar muito forte. E a gente tem jogadores que podem decidir o jogo para nós. Né? Então, quando você pensa, você fala assim, putz, deixa eu pensar aqui, tá esse aquele. Tá muito diferença na tua conta ou tá equilibrado? Cara. Porque coletivamente eles também têm um Klopp, lá também é bala. Coletivamente, né? Eles são muito fortes. É. Individualmente, mais forte ainda. Eu vejo dessa forma. Individualmente eles são mais fortes ainda. Porque eles têm três jogadores na frente que são diferenciadíssimos. Nós jogamos numa formação diferente que da deles, né? Mas a gente tem dois caras na frente que são fodas também. O cão. Agora, é o que eu falei ali, a gente precisa marcar muito bem, cara. Eu vejo que o principal é isso. O River conseguiu jogar de igual para igual com a gente por quê? Marcou muito. Ah, o campo, isso, aquilo, tava. Mas é porque eles entraram dentro da gente, pancada e para o jogo. E na hora que a gente vai rodar a bola, é o que a gente tem que fazer com o Liverpool, cara. A gente tem que marcar muito forte. E aí dá, então. Fala, porque isso que o cara... Com certeza, cara, com certeza. Pô. A Vovozona, inclusive, quer saber isso aí. Dá... Com certeza. Eu acredito muito que temos time para ganhar do Liverpool, com certeza. Agora a gente precisa... E outra, ainda mais um jogo. Um jogo já... Né? Ainda mais um jogo. Por isso que eu falei até uns dias antes da final da Libertadores, eu falei, eu queria dois jogos. Contra o River? É. Contra o Liverpool, melhor jogo. Melhor um jogo. Se pudesse ser meio tempo, só. 20 minutos. Tá bom, só faz ali. Mas eu acredito ali, acredito muito, cara. Temos uma grande equipe, precisamos estudar muito bem a equipe deles e vamos com tudo, cara. Vamos com tudo. O sonho é possível, né? Muitos acreditavam que a gente ia ser campeão da Libertadores, né? Principalmente essa nação. Sim. Nós mais ainda. Pode ter certeza que nós acreditávamos desde o começo. E por que não acreditar que a gente vai ser campeão mundial? Se a gente não acreditar, quem vai acreditar por nós? Verdade. Então vamos trabalhar, cara. Vamos trabalhar, temos um mês aí pra gente se preparar bem, estudar muito bem a equipe do Liverpool. Lógico, antes tem um jogo antes. Precisamos passar primeiro, né? Vamos passar para a final e vamos com tudo. Vamos para cima do Liverpool. E também eles têm esse negócio aí, não sabe se vai com o time titular, se não vai. Pode acontecer várias coisas. Lá eles têm jogo, né? Lá na Inglaterra eles jogam no dia 16 e jogam no dia 22. É o calendário apertado da Copa da Liga Inglesa. Isso, eles jogam no dia 16 e jogam no dia 22, eu acho, ou dia 23. Então... Vamos pra cima. Imagina o churrasco desse homem Dracena, campeão do mundo. Não, você imagina, campeão da Libertadores foi essa festa, você imagina. Você é louco, cara, tá brincando. Rio de Janeiro não anda. Pô, e eu tenho que... Eu tô em festa também, porque eu sempre quis conversar com você, a gente já tinha trocado uma outra palavra, mas eu tenho uma admiração muito grande pelo teu futebol, pelo teu talento e pela tua pessoa, que a minha admiração, e aí é de cada um, só cresceu depois daquele gesto que você teve lá da confusão lá que deu do fair play. E conhecendo a tua família, conhecendo melhor você, é só a confirmação de uma pessoa incrível, maravilhosa, que eu vou estar sempre torcendo. Ale, obrigado, cara. Obrigado pelo convite, um prazer falar com você. E tamo junto, vamos que vamos. Acho que é bacana a gente sempre colocar um papo em dia sobre futebol. Eu gosto muito de falar da minha vida, de tudo que eu passei.
É sempre um prazer enorme. E obrigado, obrigado pelo convite. Ó, esse foi o Rodrigo Caio, campeão de... Tá cansado da volta olímpica. É, você tem que se inscrever no canal, você tem que dar o like, você tem que compartilhar, tem que tocar a sua sineta, ou a de quem permitir, né? Que não é não, né, diretor? Tem que falar isso aí. E você tem que ficar ligado aqui nos próximos convidados. Esse foi o Rodrigo Caio. Ô, nós não estamos fracos, não. Eu tô avisando para vocês. É melhor você se inscrever agora, que depois o diretor vai bloquear. Não vai bloquear, que o diretor não é o outro comentário. Mas tudo bem. Obrigado, pessoal. Rodrigo Caio aí, ó. Tamo junto.